Gente, quero informar vocês aí que mais um rapaz se afogou aqui, tá? No Pantanal Iguaçuano. O nome dele é Matheus, 19 anos. Nadou junto com os amigos dele nessa localidade aqui e afundou. Bombeiro já esteve no local, mas só amanhã o pessoal do Marítimo que vai fazer o mergulho, ok? Vou manter vocês informados.